parceiro. Aí, agora apareceu uma novidade aí, ó. Ela parou de oscilar. Pra ver aí na filmagem. Ó, ela parou de oscilar, não tá mais oscilando. Vai aparecer esse barulho aí na válvula. Tá vendo o barulho aí? Ó, vou tapar a válvula. Parou, ó. Vou soltar de novo aqui, ó. Ela vai parar. E vai fazer de novo aí, ó. Apareceu esse barulho agora, cara. Eu não sei se foi um diafragma da válvula, não sei o que aconteceu. Eu sei que apareceu esse barulho aí. Eu tenho que desligar ela pra ver na tomada aqui se para. Ó, desligou na tomada, para o barulho. E ela volta tocando, tá vendo? Vou ligar novamente na tomada aqui, ó. Olha, escuta o barulho aí.